Vamos, minha rapaziada, que eu tô ansiosinho pra dar esse rolezinho. Vamos de 1900. Que é isso? Bora!
Bota pra estourar. Ei, papai. Aí, deu pra fazer um conteúdo maneiro, hein? ADM, cada hora com ADM. A gente tinha que estar filmando também. É, pô. A gente até tem a câmera, mas